Esse aí é o muro da Toma da União de Realengo, aí hoje. Estamos suave, claro que nós tá. Dia 21. 21 de abril. Vamos negar aí. Acabou a pintura do muro, agora é só comemoração. Ninguém se mete, eu vou falar aqui. Então pode parar de ver. Quem vai beber, não vai dar. DJ Bruninho, o Madão é e meu roupão tá lindo. Onde nós... Outras turmas? É trabalho pra mim. O que é que tu faz pras outras turmas, cara? Tem desenho, agora tem os aplicos. Tu faz arte também? De vez em quando. É mesmo? Negócio é aplique. Negócio é aplique? Show. E outros trabalhos também? Glitter? Noroeste é mais no Paetê. Só no Paetê? Tu faz pra... Tu faz casaca de Paetê? Show. Vamos conversar com outras pessoas aí. Vamos lá. Quem é que começa? Calma aí. Vai apresentando a galera enquanto eu ali. Eu vou ver o que o Alex quer ali rapidinho. Aí, vamos lá. Dá um rolê aí. Quem é isso aí? Chama Maurício. De qual turma? Da UR, mas tá Vingador. Cabeça Vingador? Ah. É o cabeça do Ortigão. Ortigão, mano? Ortigão, Mutum, porra. Qual é teu nome? Mutum. Esse é o famoso Mutum. E aí, quantos anos tem o Ortigão? Vai fazer 30 anos ano que vem. 30 anos já? 30 anos. E qual o estilo lá do Ortigão? 89, listrado. Rodado, né? É.
Quantos centímetros cada listrinha? As maiores vão ser cortadas com 12. Pra... E aí fica com 10. E as maiores com 7. As menores com 7. Vai ficar com 5. Tá usando nylon ainda na costura? Não, infelizmente não. Tive que me reinventar, né? Colocar o etafon. Só o etafon, então. O etafon segura legal as costuras? Não, não, a costura é com a costura normal. Ah, tá, isso é show de bola. Arrumar não, até o acabamento. É o sitin mesmo? Sitin, o macacão? Sitin. Show de bola. Sitin, pano trocado, o que tiver. 2019 então já tá encaminhado já. O projeto 2019 já tá na rua já. Show de bola. Emília, é Emília. Emília aí, como é que vai sair Emília esse ano? Esse ano ainda não sei não, tem que ver com o cabeça, né? Ah, é? Quero saber dessa camisa, que a porra do cabeça da Emília tá roubando. A camisa é do bate-bola e gelada, não é da Emília. Mas quem é o cabeça? O bate-bola e gelada, porra, programou o cabeça. Cabeça da Emília. E o carnê, já tá pagando já ou não? Ele quer valer carnê, vem tudo no 0,800. Olha assim? Ué? Fala da tua turma aí, fala da tua turma. Turma Vingador aí, estamos vindo mais um ano aí, estilo retrô. Vai vir de meião de lança, partilha de pompom, peruca de canicalão. E vamos aí de nobolero bordado. Meião de lã e luva de lã também? É, tudo de lã. Show de bola. Tudo bordado, feito na mão, né? Tudo artesanal. Artesanal, show de bola. Bacana mesmo. É isso aí, o carnaval é arte. E paz e amor. Paz e amor? Paz e amor. É isso aí. E mais o quê? Mais o quê? E a gelada, né? Vamos ver, vamos ver. Valeu, valeu, galera. É isso aí. Vamos falar? Qual é teu nome aí? Falou. Alfredo. Luiz Alfredo. Falou, caralho. Diretoria da Animania, isso aí. Aqui é os Anima, pô, é os Anima. Já começou a fazer 2019? Tá pronto. Vem novidade aí? Amigo Tchouk aí, ó. Solidário, Aluan, mano, Aluan. Aluan? Olha aí, ó. Olha o churrasqueiro rolando aí, ó. Olha o churrasqueiro aí, ó. Aqui a mulher faz churrasco, sai de bate-bola. É isso mesmo? Sai de bate-bola mesmo? Show de bola. Aí, ó. Aqui quem manda é as mulheres. O quê? E o Brunão meteu a mão na carne aqui. Vamos lá. Mostra aí mais gente aí. Aí, peraí, deixa eu mostrar a tatuagem do Marcão. Marcão, levanta essa tatuagem aí. Andando essa tatuagem aqui, show de bola, Marcão. Araújo, qual turma é? Oi, turma da Fred, isso aí. Qual a turma? Sempre, Fred Jays. Ah, Fred Jays? Isso aí, sempre. Nunca deixar de ser. Quantos anos tem a Fred Jays? Ah, pra mais de 25. É mesmo? Mas aí, leva sempre o desenho do Fred e do Jason? Vai variando, mas sempre leva no bolero e no, na casaca e o desenho do Fred. A casaca é bordada com o quê? Casaca é glitter. É glitter? Glitter. O Fred Jason é da onde? É a Lemo, Coab. A Coab, né? Tem quantos componentes lá pra 2019? Não, pra 2019 a gente deu uma parada. Ah, é? Eita, mas vai voltar, hein? Não acabou não, né? Algumas cabeças aí que eu tô com o E aí, eu quero com eco. E aí, cabide? É 150 BPM, mano. Quem é? Bagulho tava suave, Mac de Marola. Ela postou no Twitter, partiu o baile da gaiola. E aí? Dá um papo aí, fala teu nome. Sabe quem vai tocar lá? É o DJ Renan da Pé. Que de comunidade que instiga os amigos. No baile embrasadão, levanta a mão quem tá no primo. Olha só, amigo, ela tá embrasada e louca. Desce com o copão na mão, vem deixar cair uma gota. Chegou o bruxo aqui agora. Ó o bruxo aí. Tô chegando agora. Tá trabalhando. Trabalhando? Tem que trabalhar, pô. Não é São Jorge nem nada pra trabalhar no feriado. São Jorge é segunda-feira. Tamo junto.
Valeu, valeu, até o bruxo. E a farra continua aí, ó. Fala um pouquinho da novidade aí. Malandra se solta, só tá bombolado na bunda dessas gostosas. Só tá, só tá, só tá, só tá, só tá bombolado. Tem quantos anos a turma? Só tá bombolado na bunda dessas gostosas. Tem cuquete pra 2019? Vai, passa, roça. Qual é a fantasia das cuquetes? Roça, se joga. Vampira também? Sim, rapaz. Sai da frente aí que elas estão tudo cheio de fome aí, ó. Querem sangue. É isso aí, show de bola. Olha a galera aí, meu. Rapaz, rapaz, manda mensagem aí, pô. Fazer da puta pra gente aí, tamo junto, valeu. Fudenso? Eita porra! Aí, se vê os fudenso, bota o cu na parede que os caras são bravos. Quantos anos aí? Vai pro terceiro ano. Terceiro ano? Tem quantas cabeças lá? Só sai família, só quatro. Quatro componentes? Só família. Bate, como é que é o estilo de vocês? Estilo realengo. Grandão, né? Show de bola. É isso aí. Quais novidades pra 2019? Tô bolando ainda, tô bolando. Tá bolando ainda? Vai sair, vai sair. Né? Vai sair. É isso aí. A galera aqui da UER, ó. Fala um pouquinho aí, manda uma mensagem aí. Um abraço pra todo mundo aí, ó. Tamo junto, ó. Uma tradição aí, ó. Grande. UER, ó. Renato aqui, ó, o cara, ó. Renato é o cara? É o cara do momento. Ah, é o costureiro? É costureiro. É o cara. Esse é o cara. Nova tradição, é isso? Campo Grande? Campo Grande, isso aí. Simples. Estamos aí, ó. 2019 estamos aí, ó. Marinho do Brasil. Olha o DJ, olha o DJ. Olha o negócio da UER aí. Bota ser o filhinho. Bota ser o filhinho. Pode só botar a galera pra dançar? Qual o nome da tua turma mesmo? Sou a tropa da UER. Comédia do Médio. É isso aí. Qual a novidade pra esse ano? Rio Grande do Sul. Nossa turma vai pra pista. E aí, vai ligar mais um instrumento aí? É teu essa equipe aí? Ah, é teu só o DJ? Olha o negão aí, o Marcão aí. André, negão, bagulho. André, quem fala aí, mano? Só tranquilidade, 10 anos. Muita coisa por vir, muita coisa por vir. Muita coisa boa por vir. Tropa do C. Tropa do C, bagulho é só tranquilidade. Todo mundo no vazio. Total, parceiro. Só família, né? Só sem fechamento. Só sem fechamento. Fechadão. Tá mais sempre preso. Valeu. Né? Geral com a gelada aí na mão aí, ó. Ó a gelada aí. É 10 anos bem feito. 10 anos de história bem feito. Puxado o primeiro ano até 10. Não tem uma mancada, não tem uma covardia. É 10 anos bem feito. Só brincadeira, né? Só brincadeira. Aí. Toda vez campeão.
Somos tri da Rio Tubo, valeu. Três vezes campeão. Nego aí fala pampo, mas do Ardeia Negro levantou o primeiro caneco lá em 2012. Meu primeiro ano de bate-bola. É pé quente. Não gostava de bate-bola. Vi primeiro ano, meu compadre Thiago Guerra, me chamou, me perturbava. Eu falei pra ele: mano, bate-bola é pra maluco, pá, pra ele pão duro. Falei, ó, vou fazer. Ele tá maluco? Vou fazer. Primeiro ano, subia na Rio Tubo campeão. Segundo ano, vi. Terceiro, tri. Tranquilidade. Quem quiser pode ir, parceiro. Já fiz o nome, já tá tranquilidade. 10 anos de R. Eu tenho 6 anos de R. Mas a galera fala que só ganha quem tem peixada. Existe. Peixada tem lá na Ilha da Madeira, na Baía de Guanabara. O bagulho é fazer uma parada tranquila, bonita. E mostrar pro jurado que é competente. Não existe essa parada de quem é fechado, quem é o cara. Não existe isso. Não existe. O R ganhou na competência. Na competência. Se esse ano nós não ganhamos, a Império ganhou. Parabéns pra eles. Parabéns pra quem ficou em segundo e terceiro. O importante é competir. O importante é que vem pra Realengo, parceiro. Não tem neurose, não. Tá com os carnavais, paz e amor. Só tranquilidade. Valeu, show de bola, valeu, valeu, André. Show de bola. É isso aí, ó. É, a galera saiu. Bate bola. O tênis bem bolado. Só mostrar isso aqui, ó. O Rodela que cheira a comédia, ficou olhando. Falando um pro outro. Cara, até o R chegando. Quando a chave esquentar, nós estamos preparados. Sempre na atividade, quem passa aqui tramado. No dia da saída que tudo acontecer, a gota tocou, os fogos acenderam. O mano debochado, que só porta malote, que chamou as piranhas e fechou os camarotes. A UR tá na linha, valeu, toma tudo. Mas não vai pensando como é que é seu mandato. Aí, o pastor já parou de filmar um. Se tenta com a nossa tropa, pode ter que azar é certo. Não tenta não, que vai ser descoberto. Bota a cara, seu fusão, que tu vai ser madeirado. Pode dar o R, é só menor incorporado. Pode dar o R, é só menor incorporado. Oi, é de dia ou de tarde. Terminar o vídeo aí do muro da UR, ó. Vou mostrar o barracão, né? O barracão aí tá cru, ó. Não tem fantasia pra de 2019, não. Mas é um barracão show de bola. Um espação danado aí, ó. Qual é teu nome aí, bom? Que vem 2019. É. Como é teu nome? Sou Vandeck da UR. Beto da UR. Beto da UR. Vandeck, eu conheço mais como Vandeck. É, Vandeck. Será que é o André, né? André Negão, hein? E você, você é na UR também? Saio todo ano. É mesmo? Qual é teu nome? Desde 2 anos de idade. Fala pra quem tu é, Tayla. Tayla, manda mensagem aí, Tayla. Filha do Alex. Filha do Alex e eu saio desde 2 anos de idade. Então você tem 12? Não. Vou fazer 10. Caramba! Show de bola, olha aí, ó. Vai soltar mais um fogo daí, ó. Tá girando aí, ó. Show de bola. Isso aqui foi um desse ano, ó. Aí mudou o esquema aí da turma. Evolution. Não, é o quem? Isso aí é o Kevin. Ah, tá. É o nome do cara aí. Ih, tá dando mole. Vira aí. É o Kevin, né? O Kevin Dury, né? Show. Vira aí, caraca. O meu frente também. Isso aqui é as costas da casaca, isso aqui é frente. É, né? Botou uma haste aqui. Uma haste aí diferente, né? Show de bola. Na frente. Ele é uma estrela. É, o voar também tá bem bacana. Bacana mesmo. Ou desse ano aí, ó. E esse aqui, qual foi o ano? Esse aí foi Ciborgue. Ciborgue é o Festa da Roda. Festa da Roda, 2016. Festa da Roda, 2016. Ainda tava no antigo estilo, né, Cheião? Antigo estilo, grande. É.
E aí, o Marco... Sete bate-bolas diferentes. Sete? Sete é mesmo? Cores diferentes. O Pará tava me falando que agora a turma aumentou, né? Mas foi porque mudou o estilo, foi isso? Cara, nós vamos fazer 10 anos e o nego viu que é a gente, né? Eu vi que nossa turma é tranquilidade, entendeu? É a tropa dos 100. Nosso objetivo é botar 100 agora? Se vir mais, é melhor ainda. Show de bola. Entendeu? Aí, vamos falar então dos anos aqui, ó. Esse aí foi de que ano? Esse aqui? Ah. Ele ali foi meu primeiro ano de bate-bola, pô. Esse é o quê? Uma casaca? Não, isso aqui é a frente da casaca. Vem a frente e aí vem a emenda na frente. A maior da Zona Oeste. Esse ano aqui, nós botamos 90 e pouco na pista. Show de bola. 90 e pouco na pista em Realengo. É mesmo? Entendeu? Com bate-bolão grandão? 90 bate-bola cheio. Não grandão igual esse do Festa na Roça, do Evolute que foi ano passado, mas foi grande. Show. E esse aqui? Esse aqui foi a continuação desse aqui. A continuação desse aqui. Foi o bolero desse aqui. Ah, é mesmo o bate-bola? É, mesmo bolero, mesmo bolero. Ah, e esse aqui? Essa é a frente. Que ninguém é forte sozinho. Bem-vindo a Realengo. Agora o Realengo que a gente foi campeão na Rio Tour, tricampeão na Rio Tour. Ah, que foi o terceiro campeonato? É, foi tricampeão na Rio Tour. É, muito bom. Tricampeão. Isso aqui foi o ano do... Agora o Realengo, aquela ali é frente, entendeu? É, tá meio empoeirado, né? Que beira de estrada, pega muita poeira. É, muita poeira. Perde um pouquinho. Isso aqui é um ciborgue, aquela cabeça loucona, cadê? Aquela cabeça aqui não. Aquela ali não. Aquela ali foi do Evolute. Essa aí, vocês costuram aqui mesmo? É o Alex. Ah, o Alex bate-bola aqui, faz o bate-bola de vocês aqui mesmo? Alex, tem o Renato também, tem o Renato costureiro. E faz pra outras turmas também? Faz. Aí, ainda tem uma tela aqui, ó. Tem uma tela. Essa tela aqui foi a tela daquela telinha ali. Ah. Aquela telinha ali. Aquilo ali foi feito só pra ficar pendurado, não? Não, a gente usou, aí no outro ano nós penduramos ali, entendeu? Ah, show. E aqui? Aqui fala é tu. Rei Momo? Foi o Rei Momo. Um de cada corpo, nós fomos bicampeão lá na Rio Tua. Que eu fui o roxo. É bomba não. Esse aí. Este foi. Esse aí é o bolero. Esse aí é o bolero que continuação é aquele lá. Ficava embaixo. A maior do Zona Oeste. Este foi o meu primeiro bate-bola com o Zé. Foi meu primeiro também. Aí foi campeão. É, fui campeão. Não. Cheguei com chave de ouro. Esse aqui chegamos com chave de ouro. Lá na Rio Tu, fomos campeão. Qual o nome desse tema? Canibal. Uga Uga. Uga Uga? Canibal, é Uga Uga. O negócio de Uga Uga aí é complicado. Aquele lá foi o segundo ano. Aquele lá foi o segundo ano. Foi o segundo ano, aquele lá foi o Pirata. O primeiro ano nós não temos aqui não. Nós tá o chapéu do Pirata ali? Nós tá querendo resgatar um bolero do primeiro ano, entendeu? Mas não tem. E esse pano aqui é de qual macacão? Esse é Alô Realengo. Alô Realengo, bem grande, ó. E o macacão usava esse pano todo aqui? Foi esse pano todo, 16 de saia. 16 de saia? 16 de saia. Caraca, a saia do bate-bola é 16 metros. 16, tá escrito. Essa máscara aqui foi a continuação do Pirata. Do Pirata lá. Peraí, vamos um de cada vez aqui. Aqui dentro, é de vocês também, esse aqui? Isso aqui é o Alô Realengo. Ah, tá. Alô, Realengo. Eita cabeça. Isso aqui é a cabeça do Evolute do ano passado. Tem mais umas coisinhas aqui? O que são essas coisinhas? Acetato. Não, essa coisa aqui não. Isso aqui? Não. Não, isso aqui é de balão, que os caras também gostam de balão também. Ah, é? É, os amigos gostam de balão. Aí. Tem os troféuzinhos aqui que nós ganhamos aqui, entendeu? Entrega do Oscar, entendeu? Entrega do Oscar lá da Lore, lá da Lore. Mas eu não gosto, velho, perto da Lore. Vai. Um quartinho. Isso aqui? Isso aqui é a nossa festa que nós fizemos lá no espaço ali em Magalhães Bastos, entendeu? Aí nós fizemos um crachá para cada organizador, entendeu? Isso aqui é o No Pará. Isso aqui é a nossa escola, entendeu? Aqui tem um material. Nossos tubos de cola que nós usamos para confeccionar nossa fantasia. E aquilo ali foi da casaca? Isso aqui tudo ajuda a cada coisa da casaca, do bolero, de tudo, entendeu? Ah. Deu mídia? Deu mídia. Fala um pouquinho disso aí. Isso aí é mídia. Eu joguei esse nome pra mídia aqui, entendeu? Joguei esse nome. Eu não fiz esse ano não, mas, porra, o bate-bola ficou brabo.
É bate-bola de sexta-feira? Bate-bola de sexta-feira, murchinho, banguzinho, pô, banguzinho, o bagulho ficou gostosinho. Isso aqui é de uma turma que eu não sei qual é o nome dessa turma não, mas... Ah, não é daqui não? Um amigo trocou lá na cidade. Ah. Aí trouxe essa máscara pra cá. Aí, ó, hoje eu tava vendo aqui, galera. A gente gosta de tudo, cara. Tudo um pouco, a UR tem tudo um pouco. É pipa, é balão, é bate-bola, entendeu? Isso aqui também não é nossa, mas é do amigo também que veio pra cá. Show de bola, é. Olha o pipa da UR aí, ó. Pipa. Olha essa máscara aí, show de bola. Essa máscara é da Evolution. Evolution. Que foi debaixo daquela casaca lá, entendeu? Ele tem nosso um... barracão é isso, aquela... aí, mano. Aquela arma ali de um bate-bola também? Isso aí ia ser do Ciborgue. Ah, tá. Ia ser do Ciborgue, mas não foi, entendeu? Essa máscara aqui é da Fred Barney. A Fred Barney é do Pará, ele cedeu ela pro Marcelo, entendeu? E o Pará continuou com a UR, entendeu? Que a UR é a união de turmas, de várias turmas, entendeu? Tem várias cabeças que saíram e tal. E tem alguns que ficaram. Que ficaram na turma. Entendeu? Aí teve um ano que fizeram essa. O Pará ajudou o Marcelo a fazer o Fred Barney Mocidade, lembra? Mocidade, foi essa máscara aqui. Tem uma Mocidade. Ah, e esse aqui? Esse aqui foi do pirata, pirata. Essa época eu não gostava de bate-bola, não. Essa época eu era malucão. Essa época eu falava que dinheiro era pra viajar e tomar gelo. O quê? Agora você não quer mais saber de agora viajar. Agora tá maluco, agora eu erro na veia, mais um pouco. O bagulho é doido. Essas máscaras daqui... É tudo de amigo, tudo de amigo. Ah, de amigo? Faz um olha aí, uma cidade. Cidade. Essa aqui é do Ciborgue. Essa aqui não. Essa aqui é do... Alô, é não, do... Não é do Ciborgue? O R, não. Essa aqui é do R... É... Rei Momo. Isso aqui é do Rei Momo. Essa aqui é... Entendeu? Essa aqui é outra turma aqui, eu não sei... Ah, não é daqui não? Então deixa rolar. E esse aqui? Essa aqui, mano... Isso aí é relíquia, né? Essa aqui tá é Ciborgue, é Ciborgão brabo. Ah. Ciborgão tá até queimado, pra tu ver que queimado. O bagulho é doido. E ali, esse pano aqui é de algum esse macacão? Esse pano aí é o macacão do Rei Momo, porque foi vários roupões diferentes. Aquele ali, eu usei aquele ali. Mocidade, tudo combinou. Mocidade com coral. Eu sou mocidade de coração. É, então vamos ali naquele quartinho ali ver o resto do material. E você? Quem é você? Ana Clara. Bia. E eu sou a Bia. Bia? Bia. Mas qual é teu nome todo? Ana Beatriz. É. Ana Beatriz. E o nome dela é Ana Clara. É filha dele? Qual é teu nome? Sim, Rodrigo. Só tem e a Bia só? Na família, tamo aí. Tá aí na... E ela? Tua filha também? Sim, também. E elas vão sair também? Essa aqui sim, essa aí não. Essa vai só acompanhar. É, aí tem mais material aqui, ó, que a gente vê aqui. É, esse amigo aí é primeiro ano nosso também. Beleza? Primeiro ano? Primeiro ano. Tá gostando? Muito, bastante. É isso aí. Olha aí, mais pano aqui, ó. Esse pano aí é de outro. É outra cor. Ah. Outra cor do. Daquele lá, do Rei Momo. Show. Do vamos lá no quartinho ali que tem mais material aí pra gente ver, ó. O bagulho aqui é doido. Aí, ó. E tem mais uma casaca aqui. Que essa aí foi? É a casaca do... Caiu do caminhão a casaca do mudança. Não, é o boleiro do... É o boleiro, é a costa do boleiro do... Do Evolution. Entendeu? É uma maquete. É, parece... Uma maquete. Tá parecendo que caiu do caminhão de mudança aí, mas, mas foi muito bonito esse bate-bola aí. É uma maquete. É, tem mais uma parada aqui. Aqui é uma almoxerifada aí, né? Aqui é onde que fica a nossa parada. Olha aí. Aqui, ó. Casaca, essa aqui muito nem foi usada. Entendeu? Nem foi usada? Foi usada, nem foi usada. Essa era molde, Era molde. Olha a quantidade de tesoura. Era molde. Aí, quantidade de estilete, ó. Aqui o bagulho é deu doido. Deu mídia. Aqui o bagulho é doidão. Jordan. Meu fã número um. Isso aqui é Jordan, mano. Jordan é relíquia do NBA, né, Bruno? É, relíquia do NBA, é o Jordan. Olha a camisa ali, do cara ali. Falou NBA, falou Jordan. Alguém esqueceu de vestir a camisa, hein? É. Isso aqui, ó, mesma camisa da minha UR. Olha nossos materiais aqui, ó. Tem muito material aqui. Muito material. Mas o que eu gostei mesmo foi esse material aqui, ó. Show de bola, hein? Todo escamado, sei lá. Isso aqui também é muito bacana. Muito brilho aqui.
Aqui é bom porque não pega poeira que tá pegando ali fora. Aqui não pega. Aí os bagulhos ficam tudo fechado, brilhoso. Aqui é fechado, né? É. Olha aí, ó. Mas a UR é isso, cara. Tem vários galões aí, todo jeito aí, ó. Ih, tem muita coisa aqui diferente. Tem muita coisa, não dá nem pra distinguir o que é quem. Muita variedade aqui, dava pra abrir uma loja, hein? Tem até uma luva pros caras trabalhar aí, ó. Linha. Ih, tem mais pano aqui, grosso aqui, que eu não sei nem o que que é. É... Aqui, nossa lycra, nossa luva. Olha esse material aqui, é bacana. Peraí, deixa eu melhorar a imagem. Essa lycra, essa luva foi desse ano? Foi. Aqui na caixinha tá cheio de coisinha aqui, ó. Dá pra abrir essa caixinha? Muita coisa. Os caras são organizados, cara, é a realidade. Muita pedra, realidade. Muito... Muita gente chega e fala assim, caralho, é o R, perenipondu, meu irmão, os caras são tranquilidade. Isso aqui, ó, é só tranquilidade, a nossa máscara, entendeu? Enfeitou. Tem muita espuma ali pra botar na casaca. Tem muito por vir aí, cara, tem muito por vir. Tem até um... Aqui, lá, a coroa do rei, lá. Aquela coroa do rei, ó. Rei Momo, fomos campeão com aquilo lá, pô. Show. Fomos campeão aqui, ó. Nossa bandeira. Tem pipa pra caramba aqui. Tem pipa, um nós é amantes de tudo, cara. Nossa turma é só tranquilidade. Aí. Achei até um chapéu aqui que... Aí, bandeirona da UR. A bandeira. Pegou sempre o prazer de fazer bate-bola. Isso, o amor, bate-bola além de tudo, irmão. Eu já falei de Apodinaldo que vou lançar uma dessa aí também. Olha o tamanho de chapéu. Isso aqui deve ter sido do Pará, né? Porque é a cabeça de Paraíba. Aí, Paraíba, te gastou, Bruno Magia. O chapéuzão do caralho, mano. Só tranquilidade, NBA o tema, entendeu? Ano que vem tem mais por vir, aquarela, todo mundo tá vendo o muro lá. Entendeu? É isso aí, muito material aqui, escondido aí no saco aí. Muito material, muito. Ih, olha aquilo ali, ó. Muito. Aquilo ali, acho que é lona glitterada, é esse? Aqui, ó, nossa máscara aqui, ó. Nossa máscara aqui na mídia. Nossa máscara é o R, pô. Nós só queremos a paz no carnaval, rapaziada. Vamos curtir, sabendo que todos nós temos família em casa. Bagulho é só tranquilidade, rapaziada. Nego acha que carnaval é pra tirar diferença. Que tiver que tirar diferença, vamos tirar fora do carnaval, pô. É, não. Carnaval é gostosinho pra nós zoar, nós tomar o gelo, nós curtir com a família. É 4 dias de carnaval, então. Nós temos que curtir os locais, zoar, tomar gelo. E é isso, mano. Minha parada é tomar gelo e ser feliz, tirar foto. Eu gosto de foto a pampa, eu gosto de tirar foto com geral. Eu gosto de tirar foto com geral e mostrar que eu sou puro, parceiro. Muita gente fala assim, André Negão é... Ah, puxa saco. Não sou puxa saco não, mano. Eu gosto da cultura, pô. Eu não gostava de bate-bola. A cultura é isso aí mesmo, é união, eu não gostava de bate-bola, mas, pô... Meu compadre, Thiago Terto, que tá ligado, ele vai ver o vídeo, que tá ligado que eu tô falando dele. Ele falou pra mim, você ainda vai queimar a língua fazendo bate-bola. Eu falei, tá maluco, rapaz, bota 1.500 no meu bolso, vou viajar. Negativo. Quando eu botei o bate-bola no corpo, eu falei, caralho, tá maluco, não quero outra vida. O R hoje, amanhã e sempre. É nóis. Show. Pega uma placa daquela ali pra me ver que material é esse, cara. Eita, desgarrado. Porra, olha isso, cara. É lona glitterada, acho. É lona glitterada. Mas só que ele é estampado também, ó. É lona glitterada. Bagulho aqui é de verdade, bro. É. Os caras são os caras... Ó, filma, olha pra mim aqui. Os caras são os caras do momento. Os caras do momento, tá escrito lá no muro. Os caras do momento, tá escrito lá no muro, pô. Tô de boa. Os caras do momento. Olha aí, tem muito material aí, ó. Não é pouco não, hein. Bonezada, ó, bonezada, brabo. Bonezada, ó. O R10 anos, União de Relengo. Aí, bota, joga a camisa no corpo, pra ver, pô. Peguei do cabeça, não quero nem saber. Joga a camisa no corpo, o bagulho ficar gostosinho no azeite. Olha aí. Roubei a camisa do cabeça aí. Ih, o Bruno vestiu a camisa. Agora pra tirar vai ser difícil. Achei uma aqui, não sei nem de quem é. Avisa lá que meu roupão tá lindo. Olha o negão metendo um... O rap aí, mete o rap aí, negão.
Avisa lá que meu roupão tá lindo. Onde nós passa, nego tá aplaudindo. Olho grande, tu pega a visão. Aqui não é onde só tem irmão. Sempre na paz, nós zoa à vontade. Nossa patroa é só tranquilidade. Rolê na pista pra lá e pra cá. Ah, o nosso bloco caro cleme já. Ah, o morador pode ficar tranquilo. Truma da UR na mão dos amigos. E os amigos tá na mão de Deus. Forte abraço para o mano meu. Nós a mídia tá monitorado. Pra meia cantoada do cima embaixo. Rolê na pista pra lá e pra cá. Ah, nós tá na mídia, o bonde do Pará. Ah, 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 é nós que tá. A UR é mídia, o bonde do Pará. Ih, fechou é o vídeo agora. Fechou com chave. Bagulho é tranquilidade. Bruno, vou mandar mais uma. Eu vou deixar meu coração falar. Sou da UR, não posso negar. Tô na turma da mídia, onde que eu sempre fiz. Aqui nasci, aqui, aonde eu comecei e aprendi. 2017 não deu pra sair. 2018 meu retorno aqui. 2017 é 10 anos sim. E todo mundo vai voltar a sorrir. O que dizer, Dona Maria em casa? Fecha comigo em qualquer parada. Meu coração é o R e ela tá ligada. Bruno, show de bola. A UR é para o carnaval, pô. Fala aí. Briga, já te falou na cama, hein? A UR é para o carnaval. Tamo junto, mano. É isso aí, vamos fechar com chave de ouro aí, ó. R sempre, pô. Negão soltou a voz aí, show de bola. Eu tenho um carinho importante aí pro mundo, muitas turmas de relevo, mano. A primeira, tirando a UR. É do teatro, terror de Realengo. O nego fala que os caras é sanguinário, caralho. Daniel, Peixão, Rude, Cleitinho, Birahi. Os malucos moram no fundo do meu coração, pô. Papo reto. E outras turmas de Realengo também. Império, rapaziada toda, rapaziada. Rapaziada toda. Alimanix, geral que tá lá, Nestor de Campo Grande. O bagulho é tudo tranquilidade. Vamos curtir o carnaval na maior paz possível, pô. Todo mundo tem filho, tem patroa, tem esposa pra ficar em casa. E nós vamos ficar, pô, com essa de querer brigar um com o outro, dar tiro. Meu irmão, quem anda armado, vou falar sem críticas, é polícia, é exército. Nós somos batiboleiro. Somos batiboleiro. Nós não somos batiboleiro. Não somos batiboleiro bandido, não. Nós somos batiboleiro. Nós curte o carnaval da forma que tem que ter. Na tranquilidade, na paz e amor, sabendo que vai sair, vai estourar os fogos, vai ter o rap.